The weatherman said something about it. And now for my next number, I'd like to return to the class. Speed voice. Vamos lá, Brasil! É, esse eu quero ver, meu irmão! Vamos lá! E vai, amigos e americanos! Ok!
Thank you.
Jurados. 3, 2, 1. Divine Hux Rider. Só todo o som aí, gente. Vamos lá. Já, Brasil. Beleza. E boy, Alé! Solta o som, DJ! Vamos lá! Quem sabe faz ao vivo, não manda no playback.
preparado? 3, 2, 1. B-Boy. Vamos lá, pra quem tá aí? Marcos, pra cá. Marcos, pra onde? Pra ele e Michel. Empatou? Faz uma entrada pra cá aí, vamos lá. Quem saiu agora, já entra agora, né, então. Vamos lá. Vamos só de meio.
dele. Quebra as pernas dele, né? Eu digo que a Crystal Kill vai ganhar agora, viu? Vamos lá, sobe o som, DJ. Esse DJ cheio de marrota. Vamos lá. Oh, oh. E as palmas. Uou, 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 uou. É isso aí, meu pai. Já tá botando pra cima, minha rua. Uou, uou, uou. Come on.
Marcos e Juan. B-Boy Juan, solta o som, DJ. Thank you.
Bora, Ismael, solta o som, DJ. Yeah.
Solta o som, DJ. Olha só, meu irmão.
traz os troféus aí. Esses troféus aqui, quem só criou aqui? Terça-feira, 1 hora da tarde,
do canal 9 e www.festasgospel.com.br. Valeu, pessoal. Obrigado. Tchau, pessoal. Tudo certo, quadrilha? Tudo ok? Deixa eu só por último aqui dar um recadinho. Caramba, moleque, eu tava doido de empatar a ideia. Importante que o meu amigo do Caio.